lutar pelas... Nossa Senhora. Lutar pela nossa bandeira é o... Não. Pela sua... Isso é meio que ofendal. Eu tô me sentindo pressionado, hein? Lutar pela sua bandeira é o nosso ideal. Lutar pela sua bandeira é o nosso ideal. Vem aí, torcida Furacão Azul e Rosa. Alô, cantor. É melhor... Só um lado já resolve. É melhor. Torcida, torcida,